Pessoal, você sabe que é esse aqui? Esse é o Fausto, o sobrinho do Zinho, um dos milicianos. E veja o que está acontecendo nesse exato momento. Esse é o exato momento onde vândalos colocam, hasteiam os ônibus. Não posso falar aqui, senão o vídeo cai, fica flopado. A retaliação da milícia no Rio de Janeiro. Aonde está o ministro da Justiça? Essa é a pergunta. Aonde está o presidente da República? Aonde está os militantes? Olhem aí o que está acontecendo no Rio de Janeiro. A morte deste chefe da milícia provocou um caos na zona oeste do Rio de Janeiro na tarde dessa segunda-feira. Dia 24 ônibus foram incendiados a mando do crime organizado. Outros veículos e pneus também foram queimados, incendiados. Diversas vias foram fechadas. E aconteceu agora. O sobrinho do miliciano Zinho foi morto pela polícia. O tal Matheus Rezende, mais conhecido como o Fausto, foi baleado na comunidade de Três Pontes. Ele era apontado como o número 2 da hierarquia miliciana comandada pelo seu tio. E o terceiro da família morto pela Polícia Civil. Cadê Flávio Dino? Cadê o presidente da República? Atenção, presidente do PT, Gleice Hoffmann. Atenção, Humberto Costa. Vocês gostam de aparecer para a mídia internacional falando sobre a guerra de Israel? Aqui está acontecendo a nossa. E aonde estão vocês? Falem, usem agora as redes sociais. Cadê vocês? Não querem falar o que está acontecendo no Brasil.